Como é que é, malta? Hoje vamos gravar, pôr uma carteira aí no chão e depois vamos perseguir o ladrão o máximo tempo possível. Isto aqui é tudo dinheiro verdadeiro. Tanta gente, qualquer pessoa pode apanhar na carteira. Que foda-se o quê? Ninguém quer... Oh! Oh! Anda. Também estás a ir atrás da mulher que nos roubou a carteira. Como? Como é que é a minha tropa? Está tudo bem? Estamos a fazer aí umas entrevistas. Não estou interessado. Porquê? Porquê não estás interessado numa entrevista? Hã? Para onde é que vais agora? Podemos ir contigo? Elefantones. Ai, ai, ela está a entrar. Para onde é que ela entrou? Isto é o quê? Ui, H&M. Será que ela vai tentar usar o... Acho que ela vai-se embora. Ela vai-se embora. Foda-se. Eu estou a dar tanta cana. Eu sou literalmente a pior pessoa a fazer isto. Você está atrás de mim para quê? Porque queremos fazer um documentário consigo. Ela está assim com a carteira. Vaza. Malta, estou completamente excitado a fazer este vídeo. É um vídeo diferente do habitual. A gente quer experimentar merdas. Mano, a senhora está a dar ganda speed. Bora. Ela está-nos a ver. Estamos a dar uma cana assustadora, mas a gaja ficou mesmo tipo... Então caralho, estás-me a seguir para quê? Foda-se. Queres-me roubar? Calma, ela perguntou uma cena a este senhor. Olá, desculpe, boa tarde. O que é que aquela senhora lhe perguntou? Diga. O que é que aquela senhora lhe perguntou? Não tem nada a ver com isso. Não, porque ela tem uma carteira que é minha. Nós plantámos uma carteira e ela mas roubou. Mas não pode estar aqui com o microfone. Ah, não pode ser. Ele está a encobri-la. Afonso Rizzo, este homem está a encobrir a senhora. Ela falou com ele. Para onde é que ela ia? Para um banco? Não tem nada a ver com... Não pode ser. Olha. Espera aí. Andou atrás de mim. Porquê que você anda atrás de mim? Olha, eu vou dizer a verdade. Posso dizer a verdade? Pode dizer a verdade. Eu vou dizer a verdade. Vá. A gente pôs uma carteira no chão. Tome, senhor agente. Não, mas essa carteira é minha. Essa carteira é nossa. É isso. Eu sabia que você queria qualquer coisa. Esquadra da PSP. É ali, não é assim, assim. Não, espera aí. Não vá à esquadra. Isso é dinheiro falso. Não, senhor. Isso é dinheiro falso. Mal, Maria. Isso é dinheiro falso. Olha, o senhor... que é que se passa aí? Espera aí, isto aqui é dinheiro senhor... falso! Não me interessa! Então... Senhora, então... senhora vai à esquadra. Então... Venha comigo, senão ele vai me tirar. Vá lá, esquadra. Então, mas essa carteira é falsa! Ele vai me tirar. Essa carteira é falsa! Ele vai me tirar. Então, mas e depois, isso é dinheiro falso? Olha, ele vai me tirar. Se é falso ou não, ele... Então, mas e depois, isso é minha carteira, é minha, a gente tem isso para um vídeo. Vá ali à esquadra. Venha comigo, senhor, ele vai me tirar. Senhor. Então, mas a carteira é minha! Está a ver? Ele vai me tirar. Então, mas a carteira é minha, isso é dinheiro falso! Polícia, veja. Não. Veja a carteira, veja as notas da carteira. Entra lá naquela porta. Oh, minha senhora, essa carteira tem dinheiro falso. Não me interessa. Você não tem nada a fazer isso na rua. Porquê? Você não tem nada a fazer isso na rua. Bem, porquê? Eu não quero aqui confusão. Você não tem nada a fazer isso na rua. Não quero aqui espetáculo nenhum. A gente não está a dar espetáculo. Pelo contrário, está a ser um espetáculo muito fraco. Minha senhora, essa carteira é minha. Então você vai falar ali. Essa carteira é minha. Essa carteira é minha. Sim, mas essa carteira é minha. Está bem, nós não estamos a gravar. Essa carteira tem dinheiro falso. Eu ia passar e encontrei, claro, não é minha, e eu vinha me dirigir à prisão. Aí, eu estou aqui, está aqui. Essa carteira só tem dinheiro falso, a gente está a tentar perseguir um ladrão. Não sei o que é que é, ela está aqui. E a deixar a carteira aí no chão e depois ir à procura da carteira. Se calhar vamos precisar da identificação. Para quê? Isso é como os meus negócios. Tem toda a razão, se calhar foi um bocado abusivo. O sítio da carteira pousada onde é que estava? Estava no chão. E a senhora viu? Viu? Foi eu? Sim. Pronto. E eu vinha. A senhora não dirigir... Não, senhora. Não, só tenho que ir aqui mesmo. Pode ir à sua vida então. Obrigada. Por que eu volto a fazer isso? Não, senhor. Tá isso bem. É muito mal. Senhores agentes, força. Bom dia. Malta. Pá. Foi meio tenso. Sabes o que é? Eu acho que o problema aqui não é nós termos perseguido a mulher. O problema era nós
obviamente estávamos a perseguir a mulher. Mano, ela devia estar toda borrada, mano. Mano, ela estava borrada porque ela sabe que nós a vimos a apanhar a carteira. É, yeah, verdade. Yeah, porque é que ela foi à H&M? Se ela realmente estivesse borrada, ela vinha logo à polícia. Ela tinha ido à H&M, tinha ido passear. Verdade. Tiveste bem. Tu és um gajo fedido, és um gajo frio. Perdi toda a pena. Pá, e no fundo não aconteceu nada, não é? Estamos safe, não estamos com algemas na mão. Portanto, está tudo bem. Estou com a mão no colhão, estou livre. E quando eu tiver a mão no colhão, estou sempre livre. Vou tirar a mão do colhão, parece só estranho. Mas malta, é muito isso, malta. É muito isso, a gente está a experimentar um vídeo novo. Afonso Riso, vamos deixar a carteira aqui. Olha, já foste. Ele está a ver a carteira, está a absorver a carteira. Maltinho, agora vamos para o barreiro. Para o barreiro. Patrão, vais para o barreiro? Não. Então vais para onde? O que é que você tem a ver com isso? Hã? Vai para onde? O que é que você quer de mim? Não, a gente está a fazer um documentário sobre boxers. Ah, mas não sou boxer, mas eu já dei-me um AVC já, pá. Tu usas cueca? Espera aí. Força. Espera aí, meu homem, vamos falar. Vai-te embora, pá. Estou para ele. Não, mas a carteira que tu apanhaste é minha. É minha. A gente estava a fazer uma cena. Não tem nada dentro. Tem dinheiro falso? Eu tinha mais dinheiro falso, pá. Não és ladrão tu? Eu não. Então eu apanhei a carteira e... Qual que era a carteira? Para nada. É, yeah, mas a gente queria apanhar um ladrão para fingir que és ladrão. Não, eu. Pô, você está a falar com um guarda. Com um guarda? Pô. Sim. Opa, bota-me lá, pá. Você está com uma cadeira em cima. Com uma cadeira? Você não me arrepende a mão, pá. Por favor. Já me deu uma AVC, quer que me dê outra? Não, não quer que dê outra AVC, meu homem. Fique bem. Uma facada? Uma facada? Só uma? Só uma facada. Estás a fazer grande cena, mano, a apanhar os ladrões desta vida. Yeah. Próximo episódio vai ser apanhar um pedófilo. Que sou eu. Apanharam-me. Aí, mano. A gente roubou isto aí, uma pessoa. Toma lá isso. Olá malta, como é que é? Está tudo bem ou não? Malta, eu estou a aprender a fazer exorcismo. Acham que dava para fazer aqui um teste em vocês? Desculpa, estamos assim atrasados para o trabalho. Sim. É muita piada, mas não é isto que não. Calma, mano. Ai, eu com caralho. Devi o único baixal. Estou tão feliz. Ai, que incrível. Não fui o único vegetal, mano. Mano, tens a noção que me bateste? Tens a noção que és um desrespeitador? Cagando a maluco, mano. Malta, tinha de acontecer, malta. Eu não acredito que levei a minha primeira bofa. Yeah, eu não acredito que aquela pessoa... É tipo, a tua reação a nada é uma chapada, é tipo... Caralho, ele deve estar tão mal, mano. É que, epá, eu sei que estava a ser chato, óbvio. Eu estou a mexer-lhe na cabeça. Agora! Pá, foi só hilariante a reação dele. Epá, e hilariante a pouca força que ele tem. Não fui o único lá ao estalo. Agora o que ele vamos na boca? Somos os dois, mano. Somos a dupla do estalo. A mão na minha, nunca mais estarás sozinha. Há uma força que nos junta. Não acredito. Eu levei na boca. Ai, malta. Ai, com caralho. Yeah. Agora clássico malta no. Malta nos comandares. Yeah, quando vais uma sova à série, quer ver se te ris. Mano, imagina, puto. Vocês podiam-nos partir a puta da cara. Caralho, um gajo não quer saber. E é que não quer mesmo. Eu não quero mesmo saber. Pá, eu estou só chocado, mano. Foi literalmente a primeira interação que fizemos. Só havia sítio que eu nunca pensei que ia ser para levar na boca, era na Avenida da Liberdade. Malta, levei na boca pela primeira vez. Então. Deram-me uma chapada, malta. Cai. Deixa sério. Olha, sabes quem é que foi? Não. Foi um gajo na Avenida da Liberdade. Um empresário qualquer. Sabes o que é que eu estava a fazer? Se calhar não vou fazer. Isto é que tu és um bocado maior que ele, se me deres uma na tromba eu ainda morro. Mas eu estava a fingir que estava a fazer um exorcismo. Tu tens gel, eu percebo. Eu estava a fazer assim.
coisa, ele disse para eu parar, eu não parei e ele tipo, dá! E os meus óculos até voaram. Tá mas aqui. Mas filmaste isso? Claro que filmei, meu mano. Vai puxar view. Vai puxar view, meu mano. Um gajo não para nunca, malta. Isso é que é. E depois os gigantes é que são maus. Fala a verdade, meu mano. E depois os gigantes é que são maus. São os filhos da puta dos empresários. E a malta sempre com preconceito dos gigantes e o caralho. É eu nunca levei uma porrada aqui no Martim Moniz. Nunca levei porrada aqui. Estive na Avenida da Liberdade de 5 minutos. Levei uma chapada. Alguma malta dizia, pá, nos vídeos passados, que pá... Yeah, eu quero é ver quando é que ele vai levar na boca, se vai continuar a fazer isso. Pá, e vocês têm toda a razão. Eu, pá, desde que levei a chapada, a minha motivação e a minha drive para fazer vídeos tipo, diminuiu drasticamente. E eu vou... Pá, a gente não vai fazer mais vídeos.